Foi o Fabrício quem ouviu o choro da menina na porta da casa dele, nessa rua que fica no Jardim Mirabel, em Goiânia. Eram as 2 horas da manhã, começou um choro bem alto. Aí o choro estava bem alto mesmo. Aí eu abri a janela, olhei, não vi ninguém lá fora, abri o portão, aí escutei o choro, não via ninguém. Aí eu corri para o outro lado da rua, a criança estava no chão, em cima de uma coberta, eu peguei ela nos meus braços e já corri para casa. Ele e a mulher têm 2 filhas pequenas. Por isso, o que não falta na casa deles é mamadeira, chupeta e amor. E minha esposa preparou um leitinho para ela, ela mamou um pouquinho, mas ela não aceitou muito, não. Mamadeira. É, minha esposa pegou uma manta, a gente aqueceu ela, ela estava um pouquinho fria. O dia estava muito frio, aquela madrugada. E minha esposa aqueceu, a gente aqueceu ela e eu no braço com ela. Não soltei ela hora nenhuma. Só que minha esposa foi dar mamar para ela, eu entreguei para ela. Ela mamou um pouquinho, mas aí arrumou um biquinho para ela, parou de chorar. O corpo de bombeiros foi acionado. A equipe do Cabo Leandro ficou espantada quando percebeu que se tratava de uma criança abandonada. Na hora, na verdade, a gente dá uma bambeada, porque tem muitos sobrinhos em casa, a gente tem afilhados e nisso a gente, o coração bate mais apertado, né? Mas realmente a criança está bem cuidada, né? Depois de ser resgatada pelos bombeiros, a menina foi trazida aqui para o Hospital Materno Infantil, onde ficou por quase 2 horas e passou por exames. Apesar do abandono, a criança, que pesa quase 6 quilos e tem cerca de 3 meses de vida, estava bem cuidada e o estado de saúde dela é bom. Ela foi retirada aqui do hospital por uma conselheira tutelar e encaminhada para um abrigo. A delegada que investiga o caso acredita que, pelo tempo de vida da criança, a mãe já estaria apegada à filha, o que diminui a possibilidade de que tenha sido ela quem abandonou o bebê. A pessoa que abandonou essa criança, a gente não tem certeza se é a mãe, pode ser que tenha sido, né? Mas nós não temos certeza, ela vai responder pelo crime de abandono de incapaz, porque por razões óbvias, a forma com que esse bebê foi deixado, ela não tinha nenhuma possibilidade de se defender dessas condições de abandono, então existe um crime. Se a gente conseguir comprovar que realmente foi a mãe, foi um ascendente, um descendente, ainda tem uma causa de aumento de pena, porque é previsto... No artigo 133, esse aumento, né, essa majorante da pena.